Tronofre, diretor do espetáculo Sobre Outras Janelas e Portas. Conta pra gente qual a proposta que você está trazendo nesse espetáculo. Então, Edu, a gente está tentando chamar atenção para esse estado da loucura que a gente está vivendo, né? E a gente também está querendo montar um trabalho bom, que a gente possa circular, que a gente possa viajar, que a gente possa sair por aí mostrando a arte que o Acre tem, né? Sobre outras janelas e portas. Essa é a nossa perspectiva. A gente vai ficar em cartaz todo mês de fevereiro, às sextas e aos sábados, a partir das 20, aqui no Sesc Centro, Teatro de Arena do Sesc. Exceto o último final de semana, que vai acontecer no sábado e no domingo. E a entrada é franca? Entrada franca. Pode chegar, pode trazer quem quiser, pode convidar todo mundo, pode lotar o teatro. E o John, ele é bailarino. Conta pra gente como foi a experiência, esse novo trabalho pra você, que você vem do balé clássico. E aqui é uma nova cara, né? Um novo trabalho. Conta pra gente como foi a experiência de montar esse espetáculo. Assim, a experiência desse espetáculo em mim, eu descrevo ela como um desafio. Porque, como já foi dito, a minha formação na vida do balé clássico, que eu vim do balé clássico há 9 anos, e surgiu a oportunidade de fazer esse trabalho, que foi uma proposta nova, e eu peguei, me joguei em cima desse trabalho, me joguei em cima desse projeto. Nós lançamos, começamos com pequenas pesquisas, com pequenas propostas de como nós iríamos abordar esse tema, que a princípio seria só a loucura, e nós pensamos como vamos conseguir trabalhar isso, e principalmente eu me preocupei como eu iria desconstruir o balé clássico para conseguir tentar não transmitir uma pessoa com crise de loucura, mas sim tentar passar a loucura em si. A direção cênica do espetáculo foi do Ivan de Castela. Conta pra gente como foi esse trabalho, essa direção do Ivan e para a construção dessa cena. Certo. Assim, o Ivan, ele assistiu nossa primeira temporada do espetáculo e ele se candidatou a trabalhar com a gente nessa segunda temporada. E ele, o trabalho que ele fez comigo, um trabalho que até então eu nunca tinha feito, foi assim, um trabalho bastante bacana, interessante, porque eu, como nunca fui desse meio, e ele conseguiu juntar o meu trabalho coreográfico que eu já tinha criado, juntando com a questão cênica, juntando como eu iria transparecer as expressões, como que eu iria me lidar com o público, o que, eu teria que passar para o público e não. E foi um trabalho, durante algumas semanas, um trabalho bastante interessante e, como eu já falei, um trabalho que não está pronto. Sim. Ao decorrer das apresentações, a gente vai sempre estar trabalhando um trabalho novo.